Multiverso é um conceito pseudocientífico e um termo usado para descrever o conjunto hipotético de universos possíveis, incluindo o universo em que vivemos. Juntos, esses universos compreendem tudo o que existe, a totalidade do espaço, do tempo, da matéria, da energia e das leis e constantes físicas que os descrevem. É geralmente usado em enredos de ficção científica, mas também é uma extrapolação possível de algumas teorias científicas para descrever um grupo de universos que estão relacionados, os denominados universos paralelos. A ideia de que o universo que se pode observar é só uma parte da realidade física deu luz à definição do conceito, multiverso. Conceito. O conceito de multiverso tem suas raízes em extrapolações, até o momento não científicas, da moderna cosmologia e na teoria quântica, e engloba também várias ideias oriundas da teoria da relatividade de modo a configurar um cenário em que pode ser possível a existência de inúmeros universos onde, em escala global, todas as probabilidades e combinações ocorrem em algum dos universos. Simplesmente por haver espaço suficiente para acoplar outros universos numa estrutura dimensional maior, o chamado multiverso. Os universos seriam, em uma analogia, semelhantes a bolhas de sabão flutuando num espaço maior capaz de abrigá-las. Alguns seriam até mesmo interconectados entre si por buracos negros ou de buracos de minhoca. Em termos de interpretações da mecânica quântica, que, ao contrário da mecânica quântica em si, não são cientificamente estabelecidas, a interpretação de vários mundos fornece uma visão que implica um multiverso. Nessa visão, toda vez que uma decisão quântica tem de ser tomada, em termos técnicos, toda vez que há uma redução da função de onda de um estado emaranhado, dois ou mais universos independentes e isolados surgem, um para cada opção quântica possível. Vivemos num universo no qual as decisões quânticas adequadas levam à nossa existência. Devido ao fato da conjectura de multiverso ser essencialmente ideológica, não havendo, atualmente, qualquer tipo de prova tecnicamente real, a teoria dos universos paralelos, ou multiverso, é em essência uma teoria não científica. Nesse ponto, aliada à completa ausência de evidência científica, ainda a questão concernente à compatibilidade com as teorias científicas já estabelecidas e os rumos diretamente apontados por essas. No conceito de multiverso, imagina-se um esquema em que todos os universos agregavam-se mutuamente por uma infinita vastidão. Tal conceito de multiverso implica numa contradição em relação à atual busca pela teoria do campo unificado ou pela teoria do tudo, uma vez que em cada universo pode-se imaginar que haja diferentes leis físicas. Ressalta-se, contudo, que a teoria do campo unificado e a teoria do tudo são, assim como a teoria das cordas e outras similares, em vista dos rigores do método científico, pelo menos até o momento, teorias não científicas. A exemplo, a teoria M prevê que nosso universo possui em verdade 11 dimensões. Factualmente, vivemos em um universo quadridimensional, descrito por três dimensões espaciais e uma temporal interligadas entre si no que se denomina malha espaço-tempo. Busca por evidências. A ideia de que vivemos em um multiverso, composto por um número infinito de universos paralelos tem sido, por muitos anos, considerada uma possibilidade científica. A corrida era para encontrar uma maneira de testar a hipótese. Por volta de 2010, cientistas como Stephen M. Fiennes analisaram os dados de Wilkinson Microwave Anisotropy Probe, VAP, e alegaram encontrar evidências sugerindo que nosso universo colidiu com outros universos, paralelos, no passado distante. No entanto, uma análise mais aprofundada dos dados da VAP e do satélite Planck, que tem uma resolução 3 vezes superior à VAP, não revelou evidências estatisticamente significativas de tal colisão do universo bolhas. Além disso, não havia nenhuma evidência de qualquer atração gravitacional de outros universos nos nossos. Em 2015, um astrofísico pode ter encontrado evidências de universos alternativos ou paralelos, olhando de volta no tempo para o momento imediatamente depois do Big Bang, embora ainda seja uma questão de debate entre os físicos. Dr. Rangarhanchari, após análise do espectro de radiação cósmica, encontrou um sinal 4.500 vezes mais brilhante do que deveria ter sido. Com base no número de prótons e elétrons, cientistas acreditam que existia no início do universo, assim, demonstrando sinais de colisões com outros universos. Os 9 tipos de Brian Greene. O físico teórico norte-americano e teórico de cordas, Brian Greene, discutiu 9 tipos de universos paralelos. Acolchoado, Kilted.
O multiverso acolchoado funciona apenas em um universo infinito. Com uma quantidade infinita de espaço, todo evento possível ocorrerá um número infinito de vezes. No entanto, a velocidade da luz nos impede de estar ciente dessas outras áreas idênticas. Inflacionário. O multiverso inflacionário é composto de vários bolsos em que os campos de inflação se desmoronam e formam novos universos. Membrana, Brane. A versão membrana do multiverso postula que todo o nosso universo existe em uma membrana, Brane, que flutua em uma maior dimensão. Neste volume, existem outras membranas com seus próprios universos. Esses universos podem interagir uns com os outros, e quando colidem, a violência e a energia produzida são mais do que suficientes para dar origem a um Big Bang. As membranas flutuam ou se aproximam uma da outra, e a cada poucos trilhões de anos, atraídas pela gravidade ou por alguma outra força que não entendemos, colidem. Este contato repetido dá origem a explosões múltiplas ou cíclicas. Esta hipótese particular cai sob o guarda-chuva da teoria das cordas, pois exige dimensões espaciais extras. Cíclico. O multiverso cíclico, através da teoria quirótica, tem múltiplas branas, cada um de um universo, que colidiram, causando Big Bangs. Os universos se recuperam e passam o tempo até serem remetidos e novamente colidem, destruindo os conteúdos antigos e criando-os de novo. Paisagem, Landscape. O multiverso de paisagem depende dos espaços calabial da teoria de cordas. As flutuações quânticas deixam as formas para um nível de energia mais baixo, criando um bolso com um conjunto de leis diferentes daquele do espaço circundante. Quântico, Quantum. O multiverso quântico cria um novo universo quando ocorre uma diversão aos eventos, como na interpretação de múltiplos mundos da mecânica quântica. Holográfico, Holographic. O multiverso holográfico é derivado da teoria de que a superfície de um espaço pode simular o volume da região. Simulado, Simulated. O multiverso simulado existe em sistemas informáticos complexos que simulam universos inteiros. Final, Ultimate. O multiverso final contém todo o universo matematicamente possível sob diferentes leis da física. Realismo modal. Mundos possíveis são uma maneira de explicar a probabilidade e declarações hipotéticas. Alguns filósofos, como David Lewis, acreditam que existem todos os mundos possíveis e que são tão reais como o mundo em que vivemos, uma posição conhecida como realismo modal. Teoria M. Um multiverso de um tipo um pouco diferente foi contemplado dentro da teoria das cordas e sua extensão de dimensão superior, M-Theory. Essas teorias exigem a presença de 10 ou 11 dimensões espaciais, respectivamente. As dimensões extras 6 ou 7 podem ser compactificadas em uma escala muito pequena, ou nosso universo pode simplesmente ser localizado em um objeto dinâmico, 3 mais 1, 1D3, Brane. Isso abre a possibilidade de que existam outras branas que possam suportar outros universos. Isso é diferente dos universos no multiverso quântico, mas ambos os conceitos podem operar ao mesmo tempo. Teorias cíclicas. Em várias teorias, há uma série de ciclos infinitos e autossustentados, por exemplo, uma eternidade de Big Bangs, Big Crunches ou Big Freezes. Cenários de evolução do multiverso. Multiverso inóspito, MI. Propõe que vivemos em um dos poucos multiversos capazes de produzir observadores. Seleção natural cósmica. Solem, se apoiando em teorias como a dos buracos negros, postula que universos-mãe poderiam dar origem a universos-bebês, com características espaço-tempo independentes, onde as leis físicas seriam semelhantes. Como na seleção natural de Darwin, universos-mãe, que geram mais universos-bebês, estariam mais presentes no multiverso. Parte-se de um universo simples, para um complexo. Seleção natural cósmica com inteligência. Universos com inteligência são, por definição, mais complexos que universos sem inteligência, de modo que seus estados internos são mais variados. Basta que algum desses estados mude levemente o fitness reprodutivo de tal universo para que eventualmente sua linhagem se torne dominante frente à linhagem sem inteligência, geradas no cenário SNC ou no multiverso inóspito. Kinoshi, 2013. Seleção Artificial Cosmológica, SAC. Vidal, 2008, 2010, dá um passo além e sugere que a mente habitante de um universo-mãe poderia, via extensivas simulações computacionais,
determinar como incrementar as condições de vida nos universos filhos. Poderíamos assim ter uma evolução dirigida, uma engenharia genética cosmológica, que Vidal chamou de seleção artificial cosmológica, SAC. A diferença em relação ao cenário. Argumentos contra teorias do multiverso. Em sua peça de opinião do New York Times de 2003, A Breve História do Multiverso, o autor e cosmólogo Paul Davis ofereceu uma variedade de argumentos de que as teorias multiversas não são científicas. Para começar, como é que a existência dos outros universos deve ser testada? Com certeza, todos os cosmólogos aceitam que existem algumas regiões do universo que se encontram fora do alcance de nossos telescópios, mas, em algum lugar na inclinação escorregadia entre isso e a ideia de que há um número infinito de universos, a credibilidade atinge um limite. À medida que um desliza abaixo dessa inclinação, mais e mais deve ser aceito na fé e cada vez menos está aberto à verificação científica. As explicações multiversas extremas são, portanto, remanescentes das discussões teológicas. Na verdade, invocar uma infinidade de universos invisíveis para explicar as características incomuns da que vemos é tão ad hoc quanto invocar um criador invisível. A teoria do multiverso pode ser vestida em linguagem científica, mas, em essência, requer o mesmo salto de fé. Navalha de Occam. A navalha de Occam é o princípio que afirma que a explicação para qualquer fenômeno deve assumir apenas as premissas estritamente necessárias à explicação do mesmo e eliminar todas as que não causariam qualquer diferença aparente nas predições da hipótese ou teoria. Entre os proponentes e os críticos às teorias do multiverso, não há um consenso na forma de aplicar a navalha de Occam. Os críticos argumentam que postular um número quase infinito de universos não observáveis, apenas para explicar nosso próprio universo, é contrário ao princípio. Mas os proponentes argumentam que, em termos de complexidade de Kolmogorov, o multiverso proposto é mais simples do que um único universo idiossincrático. No próximo episódio, o universo é um lugar magnífico, fascinante porém com muitos mistérios que até o momento não existem explicações definitivas. Venha conosco mergulhar neste mar de curiosidades envolvendo o espaço. Obrigado por assistir, e por favor inscreva-se no canal para não perder os próximos episódios e nos ajudar a manter este projeto.